Olá, gente, estamos começando mais um Informe Pixuna, hoje, dia 17 de março de 2021. E o mês, olha, tá voando, 17 de março, já passamos da metade do mês de março e nós estamos aqui com mais um Informe Pixuna. Olha, lotado de informações hoje para você assistir aí. Compartilha logo, aproveita, olha, eu tô com um pouco, quase 30 pessoas já aqui no nosso Informe Pixuna, pedi para você compartilhar rapidola, que tem muita coisa que nós vamos falar aqui no nosso jornal. Tô vendo aqui a participação do nosso amigo John Moreno da Rádio Cidade Paragominas, ele que é apresentador do Cidade em Foco, vai ter uma matéria hoje do Cidade em Foco, que é apresentado todo o dia, na verdade assim, de segunda a sexta, né, John? Pelo SBT, pelo Facebook e pelo YouTube é apresentado, e eles vieram aqui, o Ad Santos veio aqui com a equipe para poder mostrar como é que estava aqui em Pixuna, como é que estava ali o desvio, como é que estava a BR. Nós vamos rodar essa matéria aqui no nosso Informe Pixuna para você também saber qual a impressão que as pessoas de fora têm sobre o nosso município, a BR, o desvio, como é que está a questão do trânsito do pessoal que vai viajar. Joe Moreno, fica ligadinho aí, o Ad Santos vai participar aqui com a gente, viu, Joe? Aquele abraço para você, garoto. Obrigado pela sua audiência, né? Tá mandando um abraço aqui, ó, pra todo mundo de Pixuna. Tá bom, Joe? Aquele abraço pra você. Deixa eu ver, Maria Furtado também ligadinha. Edilson Araújo, diretor do SBT. Que honra. Só a galera do SBT assistindo a gente aqui já é uma honra, né? Uma honra. Edilson Araújo, diretor do SBT, também tá ligadinho. Tá dizendo que tá um dos primeiros aqui que acessou aqui nossa live. Vamos falar agora das matérias de hoje. Atenção, olha só. A vacinação em Pixuna do Pará, como é que está a vacinação em Pixuna do Pará? Agora chegamos na fase do acima de 80 anos e tem idosos que estão ficando para trás. Atenção, tem idosos que estão ficando para trás, a vacina está em Pixuna, guardada para poder você ser vacinado e você tem que procurar aí o atendimento, tá bom? Vamos falar um pouco sobre isso aqui. Vou falar para você também, olha só, atenção. Houve uma reunião agora há pouco com o pessoal da Prefeitura Municipal, que houve denúncias no final de semana, teve shows no final de semana e a polícia militar, na verdade as autoridades policiais pressionaram aí, na verdade, no sentido da flexibilização, entenderam errado aí e aconteceu shows na cidade e aí, meu amigo, o negócio pegou fogo, né? E aí, meu amigo, apertou um pouquinho, tá bom? Vou mostrar pra você daqui a pouquinho o que tá acontecendo. Deixa eu ver o que mais, olha, compartilha. Mostrei para você também, olha só, aqui em Pixuna do Pará, durante a enxurrada, se desmanchou a barreira, na verdade, a represa da Fazenda de Tosa, lá na Fazenda do Yuri Fonseca, que a gente conhece, né? E aí já está sendo feito as obras, mas está muito complicado, porque as chuvas não param, e vocês vão ver como é que está a questão da passagem lá pela represa da Fazenda de Tosa, tá bom? Lá pro rumo do Candidezinho, Bacuri, Bacabal, enfim. Vocês vão saber como é que tá as obras aqui. Atenção também! Olha, carro fica pendurado em viaduto nos Estados Unidos. Eu vou mostrar pra você. Vou mostrar pra você também, olha. Um jovem em Ananindeua prestes a a cometer um atentado à sua vida e a Polícia Militar o salvou. Vou mostrar pra você essas e outras notícias aqui. Você vai ver no nosso Informe Pixuna. Vamos rodar a vinheta para a gente voltar em definitivo com o nosso Informe Pixuna de hoje, dia 17 de março de 2021. Roda a vinheta aí, Felipe! Muito bem. Estamos de volta, olha só. Queria mandar um abraço aqui, o Maurício Vieira. Tá dizendo só, manda um abraço para toda a minha família. Na verdade, toda a família, mão amiga. Um abraço aí, Maurício. Obrigado aí pela sua audiência. Maria Furtado tá dizendo que tá assistindo em Chapecó. Olha só que legal, viu, dona Maria? Continue assistindo aqui no nosso Informe Pixuna, tá bom? Seguinte, vamos falar a primeira matéria de hoje. Olha, atenção. Primeira matéria de hoje. A vacinação de Pixuna. Como é que está a vacinação de Pixuna? Você tá querendo se vacinar? Você que tá assistindo aí, né? Eu pelo menos quero. Quero que chegue logo a minha vez, porque você sabe que esse vírus não tá brincadeira, tá bom? E a gente vai querer saber como está a questão da vacinação em Pixuna e a gente vai mostrar agora para você. Atenção, você que tem na sua família ou na sua vizinhança alguém que esteja acima dos 80 anos. A vacina está no ponto e você pode estar passando despercebido, tá bom? Por falta de informação. Se liga na informação. Quero pedir para você compartilhar aí, compartilha
para poder chegar em mais gente, tá bom? Nosso jornal. E essa informação é importante. Se liga como é que tá a questão da vacina aqui em Pixuna do Pará. Se liga aí. Estou aqui ao lado da Raíssa Martins, que é a enfermeira que está à frente à mobilização da vacina em Pixuna. Raíssa, já tivemos algumas fases da vacina que aconteceram. E hoje, como é que tá? O que, que tem hoje de vacina dentro do município? A vacinação em Pixuna do Pará encontra-se na faixa etária dos idosos a partir de 80 anos de idade. Iniciou essa vacinação em janeiro deste ano. Primeiramente foram vacinados os profissionais da saúde que estavam diretamente no enfrentamento do coronavírus, né? Porém, depois fomos avançando de fase, partimos para imunizar o restante dos profissionais que não necessariamente estavam no enfrentamento do corona e agora nós estamos na fase dos idosos. Iniciou de uma forma decrescente, vamos assim dizer, a partir dos idosos de 90 anos, agora estamos a partir dos de 80 anos. Estamos aguardando a determinação do 5º Centro Regional, que é do Estado, quando é que vai vir as próximas vacinas para realizar na faixa etária de 70 anos. Tá certo. Agora, por exemplo, a pessoa tem um idoso em casa que talvez não tomou a vacina ainda e já passou a fase dos 90 anos, por exemplo. Aconteceu isso. Como é que a pessoa pode ter acesso a essa vacina? Por isso que a gente fala que é 80 mais. Por mais que o foco agora é a partir dos 80, 90 ainda se enquadra. Então, se tiver esse idoso que no momento, por algum motivo, estava doente ou estava ausente, estava viajando, ele pode procurar seu agente comunitário de saúde e aí comunicar o enfermeiro da Estratégia Saúde da Família e aí esse enfermeiro entra em contato conosco, diz quem é esse idoso e a gente procura montar a estratégia para ir vacinar, que a gente chama de faltosos, né? Tá certo. Agora, dentro do Plano Nacional de Imunização, não existe uma previsão para vir sempre as vacinas, você tem que ficar sempre aguardando pela quinta regional, né? Isso, a gente sempre tem que ficar aguardando pelo Estado, porque vem através de níveis, né? Vem através do nível federal, Ministério da Saúde, depois através do Estado, e o Estado manda para as regionais e as regionais para os municípios. Então isso nem sempre tem data marcada, nem prazo. Às vezes é com questão de dia, eles nos avisam e nós vamos buscar. E aí a gente monta a nossa estratégia para vacinar esses idosos. Olha aí, muito importante essa informação, hein? Compartilha. Por isso que eu digo, compartilha, porque talvez algum idoso que não se liga em tecnologia, que não tem a informação chegando na casa dele, talvez esteja passando despercebida a hora de ele se vacinar. A gente sempre cobra pela informação ser mais, né, mais rápida para chegar nas pessoas, mais, de uma forma mais segura, né? Para chegar nas pessoas, justamente por isso, porque tem idosos que estão passando despercebidos. É lógico que a Secretaria de Saúde está fazendo a busca ativa, tentando chegar, mas, né, quanto mais informação, melhor, tá bom? Inclusive, me mandaram essa foto aí, coloca aqui do lado, Felipe, tem a foto aí do lado que eu coloquei, de uma idosa que está recebendo a vacina, e eu achei muito interessante que tiraram a foto e publicaram, na verdade, um perfil. E isso é bacana, tirar foto do idoso, até para poder incentivar outros, olha. A idosa está recebendo a vacina e uma frase está dizendo aí, né, para poder a pessoa se dedicar a procurar, na verdade, a sua hora de vacinar, né? Então, assim, achei muito legal a ideia, porque isso aí, ó, incentiva, na verdade. Olha aí, está dizendo aqui, ó, você que tem a partir de 80 anos que não recebeu a vacina contra o Covid-19, procure seu agente comunitário de saúde, também importante, viu? Para solicitar a sua vacinação, né? Tá aí embaixo aí a Prefeitura, a Secretaria de Saúde. Achei super interessante, na verdade isso aí, eu não vi circulando nas redes sociais, isso aí foi uma pessoa da Secretaria de Saúde que me mandou, né, na verdade, e eu acho que precisa ter mais visibilidade aí para poder ficar importante, tá bom? Pode tirar, Felipe, pode tirar, tá bom? E é isso aí, é importante, a gente vai sempre continuar. Amanhã, na verdade, quinta-feira, eu pretendo estar fazendo uma live para a gente falar mais sobre essa questão da vacinação, tá bom? Compartilha, eu estou com quase 30 pessoas aqui ligadinho, eu peço que vocês compartilhem para que essa informação chegue em mais pessoas, tá bom? Felipe, o que, é que nós vamos mostrar agora? Já é a barreira? A barreira da Fazenda de Tosa?
Ah, tá. Olha, a pandemia está enlouquecendo cada um, meu amigo. Dificuldade vem, né? Olha, durante a pandemia, meu amigo, tem que ter a cabeça no lugar. Um jovem tentou se jogar do viaduto em Belém, Ananindeua, e a polícia militar, fazendo rondas durante o lockdown na região metropolitana de Belém, acabou conseguindo salvar a vida desse jovem. Vocês vão ver na matéria. Jane Lopes trouxe pra gente e a gente vai mostrar pra vocês. Jane Lopes, vem daí! Durante o lockdown, PM salva um homem que tentava pular do viaduto do Coqueiro. Uma guarnição da Companhia Independente de Polícia Militar fazia a ronda de fiscalização de medidas restritivas no lockdown quando acabou salvando a vida de um homem. Ele tentava se jogar no início da tarde desta terça-feira, dia 16, da mureta de proteção do viaduto do Coqueiro, em Ananindeua. Tá certo, olha aí, olha só. Que risco, né? Que perigo, né? Na verdade, cada um reage das dificuldades, cada um reage de uma forma, né? E graças a Deus esse rapaz foi salvo pela Polícia Militar. Parabéns à briosa Polícia Militar do Estado do Pará por ter feito esse resgate aí no momento certo, né? Queria mandar um abraço aqui a Vilma Carmo de Almeida, a nossa amiga Vilvia. Na verdade, a Vilvia, né? Ela mora agora em Tomeaçu. Dá aquele abraço aí, Vilvia. Maurício Vieira tá mandando um abraço aqui. Alô, Maurício. Deixa eu ver quem tá aqui. Jânio Lopes, Raimundo Nonato dos Santos. Já assistindo o seu jornal. Um abraço, Raimundo Nonato. Continue assistindo aí. Deixa eu ver, Maria Furtado está dizendo, graças a Deus, a minha mãe mora aí em Pixuna e já foi vacinada. Que bom, que bom. Alô, Cadu Silva, tamo junto, Cadu. Compartilha aí, compartilha, Maria Furtado. Raimundo Nonato, compartilha, viu, velho? Ajuda a gente aí, Maurício, ajuda a gente aí. Vamos lá então, olha só. Vou mostrar para você que durante a enxurrada das chuvas que houveram, a barragem da Fazenda de Tosa, ela acabou sendo destruída, levada pela água, e fez uma destruição muito grande e meio que isolou as comunidades que estão ali do Candidezinho para frente, né? Bacuri, Bacabal, enfim. E aí, nós fomos lá, voltamos hoje, depois de um tempo da questão das obras, para poder tentar mostrar de como está a questão das obras da barragem da Fazenda de Tosa, tá bom? Tá tudo no ponto aí, Felipe? Tudo ok? Então vamos lá, então. Veja a matéria aí. Olha só, nossa equipe se deslocou hoje até o local da Fazenda de Tosa, onde a represa acabou se rompendo com a força da chuva. E a gente acompanha o maquinário todo na estrada, tentando trabalhar, mesmo em meio à chuva, né? Que não para, não cessa. E tem também aqui o trânsito dos moradores que passam aqui, que leva até o Canidezinho, até a Bacuri, a Bacabal, né? A beira do Rio Capim. E aí as pessoas têm dificuldade. Tá ruim de passar aí, velho? Tá. É complicado. A gente vê os veículos tentando passar com toda a dificuldade. E a gente veio acompanhar de perto as dificuldades. Tá feio de jeito aí, velho? Ah, tá bom. Tá bom, tá bom. Fácil não, o negócio aqui tá meio preguento mesmo. Olha aqui, ó. Mas aqui, vocês acompanham aqui o tamanho da barreira que já foi colocado, ó, de aterro, olha. E a gente acompanha que a represa já tá voltando ao seu estado normal da quantidade de água, né? Não é fácil. Olha a dificuldade que o carro tá enfrentando lá para subir, ó. Olha, derrapando mesmo, o barro muito melecado por conta da chuva, né? Muita chuva. Realmente não é brincadeira, não. Os carros estão com dificuldade, estão tentando passar aqui na barragem. A gente acompanha aqui. Tem muito trabalho para ser feito. E a chuva não colabora, né? Por exemplo, agora tá chuviscando um pouquinho. A gente está acompanhando a dificuldade aqui do motorista para subir lá. Os trabalhadores aqui da obra tentam ajudar para poder subir ali, ó. Né? Na verdade aqui é uma via muito, movimentação muito grande para as colônias que ficam para cá.
Olha só, ajuda aí, olha aí. Ó. Tá vendo aí? Muito liso realmente. Tem mais um motorista aqui. Tá criando coragem de poder atravessar. Vamos ver se ele tem. Tá com coragem de meter seu carro aqui na descida. Deixa eu ver aqui. E tá liso aqui, já tá liso. Imagina indo pra frente. Olha aí. Muito liso, realmente. Bora ver como vai ser para esse motorista passar ali. Bora acompanhar daqui. Subiu! Fiat Uno é Fiat Uno, meu compadre. Filho! Conseguiu passar. Lá vai eu caindo. Olha aí, vocês observarem aqui, segundo informações dos trabalhadores aqui, isso é uma ponte que vai ser montada aqui, ó. Vocês estão vendo ali o ferro. É, tá ali o ferro ali. As máquinas vão montar aqui, ó, para passagem dos veículos. Essa ponte aqui foi improvisada para poder o pessoal conseguir passar por enquanto não termina o serviço. O problema é que a chuva não colabora, né? Mas o trabalho tá andando. Tá liso, devagar. Eu tô falando pra ele devagar, hein? Depois, né? Na verdade, você observa que tá liso. Também muita chuva esses dias aqui, bichona. Não tem como não ficar liso, né? A obra não pode parar e a dificuldade é iminente, mas não tem como evitar. É isso aí que vocês estão vendo. O fato é que a obra está acontecendo, vocês estão vendo aqui, né? E como eu disse no início da matéria, olha só como o nível da água já retornou aqui. Se não na totalidade, 100%, mas pelo menos 90% e poucos% já retomou o nível da água. Ó. Muito aterro foi colocado. E é isso. E aqui embaixo, olha, para vocês terem a dimensão da altura do aterro que foi colocado. Olha só aqui, ó, que vocês têm uma ideia da quantidade de aterro que foi colocado para represar mais uma vez aqui nesse ponto da estrada. É, meu irmão, o negócio não é brincadeira não. Inclusive, quando a gente chegou lá, tava chovendo, dando uma chuvinha. E os trabalhadores lá lutando contra a força da natureza para poder tentar concluir esse trabalho aí. Não é brincadeira, não. O negócio lá é sério mesmo, viu? E a prefeitura está cortando um dobrado para poder conseguir concluir esse serviço aí, que tá tirando a paz da galera que tem que passar ali para a colônia, né? Tá de parabéns aí a prefeitura nesse sentido aí, porque estão se dedicando mesmo. Mesmo na chuva, estão se dedicando mesmo. Eu vou mostrar já como é que tá as obras da BR. Se liga aí. Como é que tá ali o desvio, como é que tá o buraco que rompeu na Belém Brasília. Eu vou mostrar daqui a pouquinho com o repórter Ed Santos lá do SBT Paragominas. Vou mostrar já pra você, tá bom? Deixa eu falar pra você da nossa pizzaria de casa. Coloca aqui do lado, Felipe. Pizzaria de casa, eu já coloquei o banner de hoje. Difícil vai ser você comer só um pedaço, viu? Difícil vai ser você comer só um pedaço. Peça a nossa pizza, olha só. 88, me ajuda. 8863-4376. Ó, moleque, liga aí, viu? Liga aí, procure nas nossas redes sociais, tá lá. Liga e peça essa pizza que é uma delícia. Difícil vai ser você comer só um pedaço. Agradecer a Sandra Bonfim, que já pediu hoje. Quem mais pediu hoje, Godô?
E tem alguém mais conhecido aí que pediu hoje? Natália. A Natália, lá do residencial, é isso? O residencial, quem mais? Jadson Lima do Residencial Cunha também recebeu, pediu a pizza também. Pessoal do Banco do Brasil, Cidez, toda a galera do Banco do Brasil também pediu, né? E com certeza saborearam aí a melhor pizza da região, modéstia à parte, uma delícia. Beleza, pode tirar. O Soldado Gesso está dizendo aqui, deixa eu ver, ele falou alguma coisa sobre a pizza, deixa eu ver aqui no comentário dele. Deixa eu ver, seu João, aquele abraço, seu João tá assistindo aqui, seu João. Amanhã cedo pra nós fazer uma propaganda aí pro Havana Center, viu? Deixa eu ver aqui, só dá exemplo. Tu entregando, o teu entregador de pizza parece o Michelangelo. Aí eu, tá falando, parece o Michelangelo da Tartaruga Ninja, tá bom? Peça que daqui a pouquinho tá chegando aí a sua pizza, tá bom? Vamos lá, próxima matéria, atenção, ó, eu vou mostrar daqui a pouquinho como é que tá as obras lá da BR, viu? Da Belém Brasília. Felipe, o que é que nós vamos rodar agora? Ah, rapaz, o carro que escorregou na ponte. Ah, olha só, uma caminhonete com dois idosos acabou descapulindo por uma ponte nos Estados Unidos e foi muito curioso, ficou pendurado e aí deu trabalho para tirar. Jane Lopes trouxe essa matéria e a gente vai mostrar para você essa curiosidade, olha só, e que perigo, hein? Jane Lopes, vem daí! Um casal de idosos foi resgatado na última segunda-feira, dia 15, após um acidente deixar a picape onde os dois estavam pendurados em uma ponte. O carro, além de balançar, ficou a 30 metros de altura, no sul do Ideon, Estados Unidos. A picape não despencou no desfiladeiro por causa de um par de correntes de segurança ligadas a um trailer de 9 metros de comprimento. Felizmente, o casal de idosos foi resgatado com ferimentos leves. Olha aí, cara, rapaz, aqui o negócio da pizza aqui tá rolando pesado. Sabe como é cozinha de pizzaria, né? Pois é, aqui ó, pizzaria de casa, o negócio tá rolando aqui. Cara, que perigo, hein, que perigo, esses dois sofreram aí, que confusão, hein, cara. Mas graças a Deus aí, segundo informações, eles ficaram bem e a gente mostrou aqui pra poder, só pra gente mostrar essa curiosidade, na verdade, um perigo, hein. Graças a Deus, tá tudo bem. Gente, vamos lá. Na hora que voltou, você tava levantando a luz ainda. Eita, meu Deus do céu. Beleza, mas é isso mesmo. Coisa ao vivo é assim mesmo. Ainda mais que aqui eu tô dentro de uma pizzaria, gente. Aqui é uma pizzaria de família. Por isso que o nome é pizza de casa, tá bom? Vamos lá, olha, eu vou mostrar pra você agora. Atenção. Tem um programa no SBT, eu faço questão de dizer aqui, que é o Cidade em Foco, que é de Paragominas. Joe Moreno apresenta, Alan Nellis apresenta, Adi Santos e a Patrícia Sobrinho no dia de sábado, também, dia de sexta-feira também, faz o Momento Cultural. E aí, o Adi Santos veio aqui em Pixuna, veio ali onde está sendo as obras da Belém Brasília, aonde rompeu, né, e que está acontecendo, na verdade tem um desvio, e ele mostrou como é que está ficando as obras, agora vocês vão saber como é que está ficando ali, tá bom? Compartilha para poder chegar, olha aqui. Ah, tá aqui o Edilson Araújo, o diretor do SBT, tá aqui dizendo o seguinte, manda uma pizza pro Joe, pro Adi, pro Alan e pro Márcio e o Adalberto, toda a equipe do Cidade em Foco, que honra estar assistindo o nosso jornal. Obrigado, Edilson Araújo, que é o diretor do SBT Paragominas, tá mandando um alô, querendo uma pizza, Edilson. Como é que nós vamos mandar pizza pro Edilson? Olha, sábado eu tô aí em Paragominas, se Deus quiser, viu, Edilson? Comemorar o aniversário da minha maninha. Não vou nem dizer a idade dela aqui não, senão ela vai ficar brava lá em casa, tá bom? E aí a gente vai lhe dar um abraço aí, com certeza, tá bom? Vamos lá então, rodar a matéria que Adi Santos e a equipe do SBT Paragominas vieram aqui para poder mostrar, eu trouxe para poder vocês saberem como é que tá. Adi Santos, meu companheiro, vem daí! Olá para você ligado no SBT, obrigado pela sua companhia, estou aqui, pode fechar na praia de novo aí, olha só, BR-010, quilômetro 211, bem ali na frente ali, ó, a carreta tem lá o desvio aqui funcionando normalmente aí, fluindo normal.
Que, por sinal, o desvio ficou bom, viu? Ficou muito bem feito o desvio. Jogaram brita no desvio, depois fresa, né? Que é essa terra preta. Terra não, esse negócio tipo um asfalto preto aí, ó. Jogaram em cima, ficou realmente muito bom. Lembrando que o DENIT, ele faz uma manutenção permanente no desvio para poder aguentar aí o peso das carretas que passam aqui na BR-010. Virando para cá, meu cinegrafista, olha só onde estamos aqui, aonde rompeu a BR-010 aí, há mais de um mês atrás aí. O rompimento aqui, você já sabe, mais de 20 metros de extensão, a obra aqui está a todo vapor, já percebemos aí tubulações ali embaixo, ali ó, tubulação sendo posta ali, um negócio meio bem estruturado, o negócio aqui é uma obra grande, um trabalhão aqui, para poder fazer aqui uma obra realmente bem estruturada, para atender aí a necessidade da BR-010, até porque é uma via vital que interliga aí o norte do país com o nosso, olha, liga aqui toda a região, também essa é a BR-010, é a principal rodovia aqui do norte do Brasil. Agora estamos aqui, onde de fato acontece a obra aqui da reconstrução da BR-010. Você está vendo na tela aí esse manilhamento aqui de 1,5 metro de espessura. Lembrando que o outro manilhamento que tinha aqui era de 1 metro, né? A espessura das manilhas. Essa aqui é de 1,5 metro, ou seja, a vazão de água aqui vai ser muito melhor do que era a outra. Eu conversava com alguém do DENIT aqui, que a gente não pode gravar entrevista, ele me dizia de que a outra que tinha aqui embaixo aqui eram só 2 carreiras de manilhas e essa aqui são 3. A outra eram 2 carreiras de manilhas e manilhas de 100 de diâmetro, né? Essa aqui vão ser, ó, 3 manilhamentos aí, 3 fileiras de manilhas. E de 1,5 metro de espessura, ou seja, a vazão da água aqui agora vai ser melhor e mais rápida, né? Você percebe aqui embaixo, aqui, ó, tem aqui tipo uma calçada, 30 centímetros de concreto, para poder em cima dessa calçada aqui, tipo uma calçada, colocar em cima delas aqui as manilhas. É, de fato aqui, ó, aqui passa o córrego aqui, né, desse lado de cá. Então, eu falei, por que não fizeram aqui onde seria aqui o... Não, tem que fazer lá... Não, aqui não dá para fazer. A gente fez aqui do lado aqui as manilhas para poder... Depois desvia ali, ó, a água para poder passar aqui dentro aqui das manilhas aqui. E eu conversava com ele, falei, tem uma previsão aqui, o pessoal quer saber uma previsão da entrega aqui dessa obra. Ele falou, olha, é o nosso planejamento aí, é daqui no máximo 90 dias, nós já entregarmos aqui esta obra dessa reconstrução aqui da BR-010. Obra a todo vapor, máquina trabalhando aí, quase que dioturnamente. Segundo ele, tem mais de 50 operários aqui envolvidos nesta obra, trabalhando muito para poder entregar em prazo recorde aí esta reconstrução da BR-010. Enquanto isso, estamos aqui, nós do SBT, mostrando para você de perto como que a obra anda aqui. O desvio certinho, fluindo normal, e a obra aqui de vento e popa. O DENIT trabalhando e o SBT em cima do lance para você ligado aqui no nosso Cidade em Foco. Meu amigo Ad Santos, muito obrigado aí por você trazer as informações, né? O SBT sempre em cima do lance, sempre mostrando aí os detalhes, né, de Pixuna do Pará. Quero parabenizar você, viu, Ad Santos? Toda a sua equipe, pessoal do SBT, olha, fique ligado, olha, todo dia, meio-dia, tá bom? A gente está sempre compartilhando o link Cidade em Foco, um jornal produzido no SBT Paragominas e roda lá no SBT, no Facebook e também no YouTube. A gente sempre compartilha e está assistindo o jornal cheio de informação aí, esses profissionais maravilhosos que é o Alan Nellis, Joe Moreno, o Ad Santos, Adalberto, Márcio Lopes, Edilson Araújo. Edilson Araújo é professorzão de todo mundo aí, né? Essa galera da comunicação da região, a grande maioria já passou aí pelas aulas de Edilson Araújo. Aquele abraço aí pra vocês. Alô, Dunga! Aquele abraço pra você, meu amigo Dunga, aí da Refrigeração Silva. Beleza? Deixa eu falar pra você, olha só. Falar pra você que a Sua Máquinas tá com uma grande promoção. Tem um sorteio, na verdade a Sua Máquinas e o Auto Posto Jadão é a mesma empresa. Lá no Auto Posto Jadão estamos sorteando uma moto zero quilômetro, que é pra ser agora dia 23 de março. Mas eu não sei como vai ficar por conta da questão da pandemia, que eles estão pensando numa programação muito bonita lá,
mas você pode continuar abastecendo, te cadastra no posto Jadão, abasteça e você vai aí concorrer a uma moto zero quilômetro, tá bom? Se liga aí, lá no Autoposto Jadão. E na sua Magnus também tem um programa Fidelidade. Te cadastra, cada compra que você fizer, você acumula pontos que valem dinheiro e você troca lá na, dentro da loja Só Máquinas com o que você quiser, tá bom? Só Máquinas e Autoposto Jadão. Vai lá, pode confiar que é qualidade, é segurança, tá bom? Vamos lá, gente, é o seguinte. Faleceu o ex-secretário de Cultura do Estado do Pará. Já foi secretário de Cultura e acabou falecendo de um ataque cardíaco, sei lá, ou pelo menos o que chegou para a gente de informações foi isso. E a Jane Lopes preparou uma matéria para poder apresentar para vocês, quem não o conhecia, mas quem já conhecia vai conhecer, quem não conhecia, na verdade, vai conhecer agora em nossa matéria. Jane Lopes, vem daí. Morre o arquiteto e ex-secretário de Cultura, Paulo Chaves, nessa quarta-feira em Belém. Ele estava internado há 37 dias no Beneficente Portuguesa para tratamento de problema cardíaco. Eu só faço projetos que sejam especiais e este é fruto de uma grande paixão também. É um shopping de última geração, muito transparente, um espaço generoso, porque é um shopping integrado com a natureza. É como se você visse um embrião, uma semente de boa cepa começando a brotar e a surgir. Isso dá um orgulho enorme. Ele consegue se transferir para a cidade e a cidade entra no shopping. Esse eu acho que é o grande diferencial. Não basta ser o maior, ele tem que ser o melhor. E será. O arquiteto trabalhou como secretário de Cultura de Belém na gestão do prefeito Almir Gabriel, em 1983 a 1986. E em outros governos, como o do ex-governador Simão Jatene. Paulo Chaves foi o responsável pela idealização de construção e reformas dos principais espaços de convivência de Belém. A Estação das Docas, o Espaço São José Liberto, a Casa das 11 Janelas e outros. Mas um grande profissional em arquitetura que deixa seu legado na terra. Paulo Chaves, eu não tive a oportunidade de conhecê-lo, porém... queremos desejar aqui nossos sentimentos de toda a equipe para os familiares aí desse importante, né, membro da cultura do Brasil, vamos dizer assim, né? Tá bom. Vamos lá, olha só. Para encerrar nossa edição, eu quero tocar no assunto aqui o seguinte, olha. Na segunda-feira eu fui provocado, na verdade me perguntaram acerca do decreto sobre a questão dos eventos que aconteceram no final de semana. Eu tenho relatos, eu não fui na beira do rio, eu tenho relatos de pessoas que disseram que estava lotada a beira do rio, os bares com carretinhas de som e muita gente, né? Também teve show ao vivo em outras partes da cidade, enfim. E algumas pessoas me perguntaram como é que está a questão do decreto. E aí eu não soube, realmente não entendi muito bem a questão da pergunta, mas hoje eu tive informação de que as autoridades policiais foram pressionadas, na verdade, para que se fizesse cumprir o decreto municipal ou se aderisse o decreto estadual. Em que sentido? Houve shows ao vivo, houve aglomerações dentro da cidade em vários bares, na verdade, parecido com shows, e as pessoas, muita gente pressionou as autoridades policiais para que pudesse fazer uma cobrança mais incisiva. Recebi informação agora há pouco que houve uma reunião hoje com alguns proprietários de bares na prefeitura municipal, com a questão do jurídico, pressionando essa questão de que não é permitido se fazer show ao vivo durante a pandemia, na verdade, de acordo com o decreto. E realmente tirei algumas dúvidas aí com a advogada, e realmente ela deixou bem claro que realmente não pode. E uma segunda questão é a questão do decreto, que eu me lembro que aqui em Pixuna tinha um decreto, tem na verdade um decreto, uma lei que durante a quaresma, né, não se pode haver festas, né? E isso eu achei que era isso que a pessoa estava me indagando, eu até questionei assim, poxa, a pessoa está tanto tempo parado, por que ela não pode fazer, né, alguma coisa? Mas realmente chegou a informação concreta para mim de que as autoridades policiais vão apertar o cerco, no final de semana vai ter patrulhão, vai ter aí
para inibir esse tipo de aglomeração, para eventos, festas, não pode. Estou deixando aqui a informação que não pode ter música ao vivo, não se pode ter festa aqui no município de Pixuna do Pará, tá bom? Isso vale para o 88, vale para o Canaã, vale para os interiores aqui, para as comunidades rurais, e vale para a sede do município, tá bom? Então tem algumas especificações que vocês têm que seguir. Cuidado, porque a polícia vai estar a partir de sexta-feira, segundo o comandante, que acabamos de conversar aqui, vai haver patrulhão para poder fiscalizar esse tipo de movimentação. Nós vamos tentar acompanhar uma parte desse patrulhão para a gente mostrar de como está sendo a atuação da polícia e das autoridades de vigilância sanitária para inibir esse tipo de situação, tá bom? No fato, eu também fui pego de surpresa, porque, na verdade, eu li uma parte do decreto que está dizendo que é permitido uma certa aglomeração com 50% e tal, porém já tirei a dúvida e realmente não é como eu estava imaginando. E a gente vai trazer mais informações na próxima sexta-feira aqui no nosso Informe Pixuna, tá bom? O fato é, cuidado, não se pode ter festas durante a pandemia, tá bom? Então, tá batido esse martelo aqui. Vamos tentar conversar com o pessoal da Associação Comercial para a gente falar um pouco sobre isso e esclarecer aí para a próxima sexta-feira, tá bom? Então, gente, obrigado por todos vocês. Deixa eu ver, tem muito comentário aqui. Paulo Carlos, Hernandes Moura, tá dizendo aqui, manda um alô aí para mim, né? Hernandes Moura, deixa eu ver, Pedro Carlos, alô professor Pedro, aquele abraço. O Clébson Desguiado tá dizendo assim, mas as minhas carretinhas são particulares. Pois é isso mesmo, são particulares. Mas de qualquer forma, o dono do bar tem que ficar ligado, viu, Dias? Tem que ficar ligado, porque realmente se a polícia chegar, o bicho pega, hein? Tá certo. Olha a Lindalva Lima dizendo, gente, estamos em pandemia, precisamos nos cuidar. As coisas estão difíceis. Não vamos fazer, deixar acontecer com nossas famílias. É triste ter alguém precisando de leito e não ter vaga, realmente. É muito triste, muito triste. Clébson já está dizendo aqui, ó. E com ou sem fiscalizações, eles estão aqui na beira do rio. Está dizendo que os proprietários de carretinha vão para a beira do rio, independente se o bar contratar ou não. É isso que o Digesso está dizendo aqui. Digesso, o fato é, se não tiver no teu bar, na verdade, aí deixa ele se virar, lá com a polícia lá, né? Eu acho que é isso. Débora Pereira está dizendo, você sabe se rompeu alguma barragem? Não, Débora, não tem, não existe isso. Não existe nenhuma barragem rompida, está tudo sob controle, está tudo ok aqui na cidade. Se o nível do rio subir um pouquinho, mas é questão da chuva. Calma, muita calma nessa hora. Tá tudo ok, tá bom? Tá tudo ok. Deixa eu ver aqui. Pablo, Thiago também, mandando uma boa noite aqui, tá bom? Gente, é isso. A qualquer momento podemos voltar com uma live ou algum vídeo para poder trazer mais informações sobre o decreto ou sobre essa questão dos plantões aí, dos patrulhões que vão acontecer pela polícia, tá bom? Fiquem ligados aqui no nosso Informe Pixuna, segue a nossa página, vai lá, ó, coloca seguir, ativa o sininho para você ficar ligado em tudo que a gente postar aqui no Informe Pixuna, tá bom? No mais, agradecer a Deus, agradecer a todos vocês que estão aí, que compartilharam, e pedir para Deus possa abençoar que sexta-feira a gente esteja de volta. Um abraço ao meu amigo Igor, que está em casa, não veio hoje. Nossa amiga Jane Lopes está se recuperando de, pelo menos, o que era suspeita do Covid, né? Está se recuperando, mas estamos trabalhando offline, ou aliás, remoto, né, Jane Lopes? Que Deus possa restabelecer tua saúde, tá bom? Vamos nessa, gente. Usem máscara na hora que sair de casa, tá bom? Um abraço, a gente volta na sexta-feira, se Deus quiser. Valeu, fui!